Norte Notícias. Oferecimento Drogaria Minas Brasil. Vender barato é tradição. Em Januária, os apaixonados por cavalos estão convidados a participarem de um evento que promete movimentar o Barreiro. A organização é da Associação Comunitária. A finalidade desse evento é para prosseguir a construção da nossa sede. Que o ano passado a gente fez o primeiro evento, conseguimos levantar a sede, né? E esse ano a gente está fazendo o segundo evento para o telhado, porta, janela e os demais acabamentos da nossa associação. A programação nós vamos, os cavaleiros vamos todos lá para a Fazenda Dito Costa, onde vai ser o evento o dia todo. De lá vai seguir em carreata os cavaleiros para Jorge de Odalho, onde o pessoal do brejo desse lado lá, Fabrício, com o pessoal dele vai vir encontrar e curtir um café na casa de seu Pedro, no Barreirinho. E de lá eles vão seguir a cavalgada em direção a Seu Dito de novo, retornando à fazenda de Seu Dito, de onde vai haver argolinha. À tarde vai ter o sorteio de pratos e a pega da novilha, que será lá no terreno de João Vicente, que também é o nosso parceiro, que está colaborando com o nosso evento. Todos estão convidados, a comunidade de Morro Vermelho, que é nossa vizinha, Barreirinho, toda a comunidade de Barreiro, está todos convidados, e todas as comunidades do município de Januária que quiser participar, né, a gente convida de coração aberto e que todos venham participar, divertir conosco. À noite, à tardezinha, né, para o começo da noite, a gente tem um sorteio de pratos, né, também benefício da nossa associação. E também temos à noite o show com WD dos teclados. E também vai ter a participação especial de Wesley dos teclados, Zé Wilson e um sanfoneiro da Roda d'Água. A corrida da pega da novilha tem três animais, né, que são dois machos e uma fêmea, muito bonitos, de grande porte. E à tarde também, na corrida da argolinha, também tem uma premiação muito boa. Tem cavalo, tem caixa de cerveja em garrafa, tem porco, tem vários prêmios na argolinha. É um preço simbólico que todos os cavaleiros já estão por dentro e todos participam e eles têm muito boa vontade. Convido a toda a comunidade janduarense que vai nos prestigiar e nos ajudar nesse dia. Parece ser bem divertido. E tem início hoje mais um festejo católico em nossa cidade. Os moradores do bairro Novo Milênio começam a novena em honra à Nossa Senhora de Fátima. Às 18 horas, levantamento do mastro saindo da casa dos festeiros Branca e Zeferino, seguida de missa solene. Os festejos seguem até o dia 12 de maio. A capela de Nossa Senhora de Fátima fica na rua 20, número 775, bairro Novo Milênio.